A comunidade do Monte Cristo, em Florianópolis, está contando com um projeto que seleciona ideias inovadoras de mulheres para criarem o seu próprio negócio. A Morgana Fernandes está ao vivo com os detalhes. Como é que a comunidade pode participar desse projeto, hein, Morgana? Conta pra gente. Oi, Maria. Pois é, um projeto muito legal para a comunidade do Monte Cristo, que é de onde a gente fala agora. Antes, vou contextualizar onde eu estou, que eu estou no Centro de Educação e Evangelização Popular, que aqui, em parceria com o Sebrae, está desenvolvendo esse projeto, que é o Co-Creation Social Lab, que, como você comentou, seleciona projetos de mulheres para dar aquela força. Quem nunca sonhou em ter um próprio negócio, né, Maria? Além disso, esse projeto está trazendo a oportunidade aqui para dentro da comunidade de transformar o seu CPF em mulher, chefe de família, criativa, inovadora, em um CNPJ, né? E transformar talvez esse trabalho que você faça numa ideia que é informal em um negócio de verdade. Esse projeto, ele é feito nessa sala aqui que a gente está agora e funciona como uma pré-incubadora. Esse é o nome mesmo e faz bem menção àquela incubadora do bebê. O projeto fica ali recebendo toda a atenção, a energia que ele precisa até ele se tornar grande, né? Assim como uma criança forte, para poder ficar sozinho, sobreviver sozinho. Antes da gente começar aqui o Ao Vivo, Maria, a Cris, vou chamar ela rapidinho junto comigo, ela estava aqui dando uma geral na sala, que ela é aqui do CEDEP. E, Cris, você vai participar e eu queria que você comentasse um pouquinho da importância, né, de projetos como esse para as mulheres aqui da comunidade, chefes de família. É muito importante porque a gente, às vezes, tem uma ideia, um sonho, mas não sabe por onde começar, não tem o início. E o que que o Co-Creation tem trago para ti? Uma base, uma força para te crescer, para trazer um rendimento a mais para dentro de casa e nós, como mulheres, liderar totalmente dentro de casa e fora, trazendo as nossas ideias, tirando do papel e fazendo acontecer. Obrigada, Cris. Bom, a Cris resumiu direitinho e vamos ao que interessa. Então, essa parceria, esse projeto Co-Creation Social Lab aqui para as mulheres do Monte Cristo, né? Ele abre editais dessa edição, que é a quarta especificamente para as mulheres aqui da comunidade, né, participarem. Elas podem se inscrever em várias categorias, turismo, designer, arte, né? Aí com a sua ideia, com o seu projeto, aquilo que você sabe fazer de melhor e quer transformar no negócio. Como que faz a inscrição? Site, bastante atenção, co-creationlab.com.br/editais. Você vai entrar nesse site, lá vai ter uma aba escrita em inscrição e você procura o edital do Co-Creation Lab Mulher. Mas se preferir fazer de uma forma presencial, você pode vir aqui no CEDEP, que fica na rua Frei Fabiano de Cristo, no Monte Cristo, onde super reconhecida, que todo mundo sabe onde fica, mas assim, mulherada do Monte Cristo, atenção, porque as inscrições vão só até amanhã, dia 30. Então, corre para se inscrever e não perder essa oportunidade de realizar esse sonho de empreender. Quem sabe aí dá certo, né? Volto contigo aí no estúdio, Maria. Que baita iniciativa, viu, Morgana? Obrigada pelas informações e parabéns para essas mulheres aí também, a essa iniciativa que está levando as mulheres empreendedoras ali do Monte Cristo também, né, para prosperarem no seu negócio.